Muito boa tarde. Essa Bonneville chegou com algumas reclamações e alguns problemas. Primeiro, algo que não tem muito controle. Foi um belíssimo furo no pneu traseiro. Então, quando você faz isso, o pneu tem câmera, você troca a câmera e você aproveita e coloca uma câmera de verdade, uma Michelin, para segurar esse torque todo que essa moto tem, né? Tem uma tração forte. Fora isso, reclamava que fez a suspensão numa oficina e ela estava batendo e liberaram a suspensão assim. E aí ele chegou aqui reclamando e a gente não fez o serviço, a gente não sabe. A gente olhou e tal e vimos que na hora que montaram aqui esse suporte do farol, ele é tipo uma capa que veste a bengala. Ele estava solto e deslocado, então ele fazia o barulho. E aproveitamos para chegar na caixa de direção, aproveitamos e lubrificamos ela. Então a gente conseguiu zerar. Então muito cuidado quando você for encaixar essas capas, que são os suportes do farol, tá? Toma cuidado aqui, ó, tem uma borracha. Tava tudo torto aqui, mastigando a borracha. Outra coisa, eu nunca vi fazer uma revisão e não sangrar o freio. Então o parafuso, quando a gente tirou, ele não tinha marca nenhuma. Eu falei, opa, isso aqui não foi sangrado não. E qual era o sintoma? O manete fica assim, ó. Quando você aperta ele, fica tic, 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 tic. Já foi seu fluido de freio. Abrimos aqui, Jean, você mostrou aqui, ó, cheio de água condensada. Então isso aqui também está aqui. A oxidação. Ele não está sujo o fluido, por incrível que pareça. Mas ele está ruim, esse fluido. Não é um fluido que esteja bom. Então são pequenos cuidados que o cliente médio não presta atenção e não percebe. Então muita oficina acaba usando isso a favor dela. O cara não percebe, ele faz um serviço mediano. Então você que é um mecânico, você que é um cliente exigente, faça o que deve ser feito. Independentemente se vai levar mais tempo ou se vai gastar mais. A gente paga. O que o cliente quer é um serviço de excelência. E no Motorama você tem esse serviço. Você pode atestar isso com as nossas avaliações. Ali você tem a certeza de que você vai ser bem atendido e a sua moto vai sair com uma saúde invejável. Valeu, obrigado e um ótimo fim de semana que está chegando.